E a história de hoje é Era uma vez uma máscara. Era uma vez uma máscara amarela. Quem piscar primeiro vai ficar banguela. Era uma vez uma máscara azul. Quem rir primeiro vai morar no Polo Sul. Era uma vez uma máscara xadrez. Quem falar primeiro vai pular uma vez. Era uma vez uma máscara laranja. Quem se mexer primeiro vai ter que comer canja. Era uma vez uma máscara preta. E para terminar a brincadeira, todo mundo faz careta. Gostou dessa história? Deixe seu like e se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!